coisa aqui, na verdade é uma mágica que meu avô me ensinou, só que eu não me lembro muito bem como que ela é feita, então eu vou tentar fazer para ver se eu consigo. Eu me lembro que ele usava dois coringas, então vamos usar os dois coringas aqui. Vamos usar os dois coringas, daí ele falava assim, ah, você tem que tirar o três de espadas, deixa eu ver onde é que ele tá aqui, o três de espadas. Tira o três de espadas, três de espadas, três de espadas, três de espadas, aqui, e tira a dama de copas também, a dama de copas aqui. Mas é que na verdade o que acontece? Eu nunca sei se eu uso 3 ou se eu uso a dama. Porque toda vez que eu uso um, aparece o outro. É isso que eu não entendo, gente. Vamos pegar assim, o primeiro, o 3. E o 3 ele vai sempre, a carta que eu usar vai sempre no meio dos dois coringas, olha. Sempre no meio dos dois. Aqui. E depois de estar no meio dos dois coringas, ela vai no meio do baralho. Todas as três. Assim. Pronto. Só que eu nunca sei se eu uso o 3... ou se eu uso a dama. É isso que não dá pra saber. Se eu uso o 3 ou uso a dama. Veja, vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Veja. O 3 e a dama. O 3 e a dama. O 3 e a dama. A dama vai pro meio do baralho. É, pro meio do baralho. Isso. Pro meio do baralho, mas ela fica invertida pra ficar diferente das outras. Então tem que sobrar o 3 no meio dos dois coringas. Deixa eu. Mas eu nunca sei se uso o 3. Ou uso a dama. Nunca sei se uso o 3, veja. Ou uso a dama. Na verdade, o meu avô dizia que entre o 3 ou a dama, enfim, use as 3. Tanto a dama quanto o 3. Aê!